Na vastidão sem limites antes do nascimento do tempo, existia um vazio primordial. Dentro desse mar indistinto de potencial não havia estrelas, nem planetas, nem deuses, nem mortais. Havia apenas o abismo infinito, uma eternidade de nada onde o próprio tempo parecia estar parado. O caos, uma característica primordial do universo, e um reino sombrio de massa e energia, era uma divindade inefável e informe, que surgiu no alvorecer da criação, existindo no espaço entre o céu e a terra. O caos era tanto um estado de ser quanto uma divindade por si só, uma força ancestral que desafiava qualquer definição. Sua massa sem forma e o vasto vazio infinito eram conceitos além da compreensão dos mortais, uma personificação abstrata do potencial e da incerteza do universo. Na presença do caos, o tempo parecia perder seu significado e as leis da realidade eram apenas um eco distante. Era como se a própria essência da criação estivesse suspensa, aguardando o momento certo para irromper com vida e energia. Dentro desse abismo turbulento de potencial ilimitado, as forças cósmicas se entrelaçavam em uma dança cósmica, à espera da centelha da criação. Das profundezas desse vazio enigmático, algo maravilhoso começou a tomar forma. Esses sussurros se uniram e giraram, formando entidades primordiais, os protogenoi, personificações das forças elementares que moldariam o universo. Gaia, a magnífica terra em pessoa, seguiu o caos em rápida sucessão, emergindo das profundezas do abismo. Com graça e majestade, ela estendeu sua forma vasta e fértil através do abismo, tornando-se o próprio alicerce sobre o qual a existência se desdobraria. A deusa primordial possuía uma conexão profunda com a própria essência da existência. Ela segurava o mundo em seu abraço amoroso, embalando-o como uma joia preciosa em meio à vastidão do cosmos. Cada vale, cada montanha, cada rio e cada árvore deviam sua existência ao toque divino dela. Seu coração pulsava no ritmo da vida, e a cada batida, novas criaturas surgiam de seu solo fértil. Criaturas majestosas percorriam seus campos e florestas, sua beleza refletindo o esplendor de sua criadora, com suas longas madeixas esvoaçando como a floresta verdejante que adornava suas terras, e seus olhos brilhando com a sabedoria das eras. Em seu domínio, Gaia reinava como a rainha da abundância e da fertilidade. Campos de trigo dourado balançavam ao vento e vinhedos produziam frutos suculentos que encantavam tanto deuses quanto mortais. A generosidade da terra era um presente do coração generoso de Gaia, um testemunho de seu amor por todos os seres vivos. Gaia, em sua sabedoria infinita, tornou-se a portadora da vida e da criação, dando à luz a próxima geração de deuses. Nas profundezas do antigo cosmos, onde as fronteiras entre o mundo mortal e o reino divino se confundiam, existia um lugar de escuridão insondável e tormento eterno conhecido como Tártaro. Tártaro, a personificação do submundo, também emergiu das profundezas do abismo sem fim, servindo tanto como uma entidade quanto como um local. Tártaro não era um reino para os fracos de coração. Era um reino de retribuição, um lugar onde aqueles que haviam incorrido na ira dos deuses se viam condenados a sofrer por toda a eternidade. Nas profundezas sombrias de Tártaro, os perversos e os condenados encontravam seu destino. Era um lugar onde as almas dos criminosos e traidores mais vis eram confinadas, seus feitos gravados nas paredes do abismo, servindo como um sombrio lembrete de seus pecados. Mas Tártaro não era apenas uma prisão de punição. Era também um reino de equilíbrio cósmico. Servia como contraponto ao Elísio, o reino da bem-aventurança eterna, e paraíso para as almas virtuosas. No intricado tecido da vida após a morte, Tártaro era o fio escuro que se entrelaçava pelos céus, lembrando a todos os seres das consequências de suas ações. O poço tempestuoso do Tártaro estava abaixo da fundação da terra, onde sussurros de almas condenadas ressoavam como melodias assombradas, com o peso de remorso e desespero. Eros, a própria essência do amor, desejo e atração que sustenta todo o tecido da criação, foi o próximo a surgir. Um ser divino de beleza radiante, com asas que brilhavam como o orvalho da manhã e olhos que guardavam os segredos do universo. Eros dominava os corações de todos os seres.
Suas flechas não eram de ouro nem de chumbo, mas de pura energia, capazes de acender as paixões mais intensas e unir almas em uma dança eterna de afeto. Eros era o arquiteto das conexões mais profundas, não apenas entre mortais, mas também entre deuses e até mesmo entre os próprios elementos. Ele era a personificação das forças que moldaram o mundo, a centelha que acendeu a dança cósmica da criação. Seu amor podia unir até os mais ferozes inimigos, suavizando sua animosidade e dando origem a uma nova camaradagem. Sua influência se espalhava pelos céus, unindo divindades no terno abraço do amor. Os corpos celestes dançavam nos céus, o sol perseguindo a lua em uma eterna busca por adoração, guiados pela mão invisível de Eros. Sendo uma parte integral da ordem cósmica, Eros trouxe ordem e harmonia ao caos em turbilhão, seu toque infundindo os elementos primordiais com propósito e paixão. Mas o poder de Eros não estava isento de complexidades. O amor, em suas muitas formas, trazia uma alegria imensa e uma tristeza profunda. Eros deleitava-se na dualidade, pois o contraste das emoções revelava a profundidade e a beleza do amor. Enquanto o caos continuava a se entrelaçar, ela deu origem a 2 filhos, Erebo e Nyx. Erebo, a personificação das trevas, materializou-se dos recantos mais profundos do abismo, sua forma envolta em um manto etéreo de sombras. Erebo envolveu o mundo com suas névoas escuras e preencheu os recantos mais profundos do mundo. Sua presença abraçava os reinos ocultos além da compreensão mortal. Ele detinha o domínio sobre a escuridão primordial que cobria a terra antes da primeira luz da aurora, o vazio aveludado onde segredos sussurravam e sonhos ganhavam asas. No abraço de Erebo, o submundo prosperava, um reino além da visão mortal, onde os espíritos dos que partiram encontravam consolo e descanso. À medida que as primeiras sombras se estendiam pela terra, o domínio de Erebo as atraía, guiando-as para o além. No coração de Erebo, os mistérios mais profundos do cosmos encontravam refúgio. Era um lugar onde os antigos espíritos da noite e da escuridão dançavam em harmonia etérea, seus passos celestiais ecoando pelo vazio, revelando segredos que apenas os próprios deuses poderiam compreender. Ele permeava os corações dos mortais com sonhos e medos, seus pensamentos subconscientes tecendo histórias intrincadas na escuridão da noite. Ele sussurrava nas mentes de poetas e artistas, inspirando suas criações mais sombrias e misteriosas, e despertava a imaginação dos astrônomos que olhavam para as estrelas e contemplavam a vastidão do cosmos. No crepúsculo do tempo, enquanto o sol mergulhava abaixo do horizonte e o mundo se rendia ao abraço reconfortante da escuridão, Erebo permanecia como um sentinela, guardando os segredos do cosmos. Sua presença era um lembrete de que, mesmo em meio às sombras, havia beleza e maravilha a serem encontradas, e que dentro da escuridão residiam as sementes da criatividade, esperando para florescer como estrelas na vasta imensidão do céu noturno. No entanto, Erebo não era uma figura solitária. Ele fazia parte de uma dualidade divina, um contraponto a Nyx, a deusa da noite. Nas regiões mais profundas do cosmos, onde o céu noturno era adornado com as joias dos céus, surgiu uma divindade de beleza etérea e mistério profundo. Seu nome era Nyx, a deusa da noite, e ela era uma figura de fascínio hipnotizante e graça atemporal. Quando o sol se punha no horizonte e o mundo se rendia ao abraço reconfortante da escuridão, Nyx surgia, espalhando seu manto aveludado sobre a terra, transformando o mundo em um reino de encantamento e sonhos, obscurecendo a luz brilhante e trazendo a noite para a terra. No entanto, Nyx não era apenas uma deusa de beleza serena. Ela era uma força formidável, uma divindade a ser tanto reverenciada quanto respeitada. Seu reino era um santuário para criaturas da noite, seres misteriosos e de outro mundo que vagavam pela escuridão. Das graciosas corujas às esquivas raposas, toda criatura noturna carregava a marca do toque de Nyx. Ela lançava seu feitiço sobre as mentes dos sonhadores, guiando suas aventuras noturnas pelo labirinto do subconsciente. Em seu reino, as estrelas cintilavam como diamantes no céu da meia-noite, e a lua banhava o mundo com seu brilho prateado.
A presença de Nyx era uma sinfonia de sussurros, o suave farfalhar das folhas e o brilho etéreo dos vagalumes dançando na noite. Era um tempo em que os mortais encontravam alívio das fadigas do dia, e o véu entre a realidade e os reinos da imaginação se tornava tênue. Nyx, a deusa da noite, permanece como um lembrete do encanto sedutor dos reinos ocultos e do poder cativante da escuridão de tocar as profundezas da alma humana. Juntos, Erebo e Nyx personificavam os aspectos misteriosos e enigmáticos do cosmos que existem além do alcance dos raios do sol e da compreensão humana. Sua união divina simbolizava a profunda unidade entre a escuridão e a noite. Da sua união com Erebo, o deus primordial da escuridão, surgiu uma infinidade de seres poderosos, entre os quais estavam mais dois protogenoi: Éter, o deus da luz, e Hemera, a deusa do dia. No reino dos deuses primordiais, onde os céus brilhavam com maravilhas celestiais e a terra fervilhava de criaturas míticas, havia uma divindade de brilho e resplendor incomparáveis chamada Éter. Éter era a personificação etérea do ar superior luminoso, uma força radiante que dava vida aos próprios céus. Sua própria presença iluminava o cosmos, preenchendo os céus com um brilho etéreo que rivalizava com os raios do sol e lançando uma luz suave sobre a vasta extensão dos céus, como se 1000 pores do sol tivessem convergido em um único ser celestial. Éter não era um deus da terra ou do mar, nem uma divindade do submundo escuro e misterioso. Em vez disso, ele reinava sobre o ar superior brilhante, a atmosfera rarefeita que dava vida aos céus e conectava os reinos celestiais ao mundo mortal abaixo. Éter não era apenas uma figura radiante. Ele era uma essência divina que fluía através do tecido da existência. Ele era o próprio ar que deuses imortais respiravam, a força invisível que carregava as orações dos fiéis e os sussurros do vento concedendo vitalidade, um dom que sustentava tanto deuses quanto mortais. Ele envolvia todos os seres vivos em seu abraço benevolente, nutrindo suas almas com a própria essência da vida. Éter, o espírito radiante que une os céus e a terra, permanece como um testemunho da beleza eterna e da interconexão do cosmos. Mas o reino de Éter não era isento de desafios. Em meio ao brilho celestial, ele enfrentava a essência das trevas. Garantindo que as esferas celestiais permanecessem em perpétua harmonia era uma dança sem fim. Uma sinfonia cósmica na qual a luz radiante de Éter competia com as sombras de Erebo. Hemera era a personificação celestial da luz do dia, a força etérea e luminosa que anunciava a aurora e bania as sombras da escuridão. Hemera não era uma divindade de contos míticos e batalhas épicas. Em vez disso, ela governava o reino da luz do dia, as horas luminosas que se estendiam entre a escuridão da noite e o esplendor do zênite do sol. Quando os primeiros raios da aurora beijavam o horizonte, Hemera surgia, abrindo suas asas luminosas e pintando os céus com um tapete de cores. A cada passo que dava, o mundo despertava de seu sono. As flores desabrochavam suas pétalas para se aquecer em seu abraço caloroso e as criaturas da terra saíam de seus ninhos para saudar a luz. Ela era a mensageira divina do dia, uma figura que unia os reinos celestiais ao domínio terrestre. Enquanto atravessava o céu, Hemera trazia bênçãos tanto para mortais quanto para deuses. Ela concedia o dom da clareza a pensadores e filósofos, inspirando-os a contemplar os mistérios do universo sob a luz brilhante do dia. Ela aquecia os corações dos amantes, lançando um brilho terno sobre seus afetos e iluminando o caminho da devoção. Mas a presença de Hemera não era apenas um momento passageiro de brilho. Sua essência permanecia ao longo do dia, guiando as horas com o ritmo constante da passagem do sol. Ela dançava pela vasta imensidão azul, sua radiância dourada se entrelaçando entre as nuvens como fios de magia. Ainda que em meio ao esplendor do dia, o reino de Hemera não estava isento de desafios. Ela estava presa em uma dança eterna com sua mãe, Nyx, a deusa da noite. Seu abraço celestial um lembrete constante da natureza cíclica da existência.
À medida que as forças cósmicas continuavam a se manifestar, Gaia, por partenogênese, deu à luz os Ourea, as montanhas, Pontos, o mar, e Urano, o céu. Os Ourea eram os espíritos das montanhas e o poder bruto que moldava a terra. Cada pico de montanha e penhasco rochoso carregava a marca indomável desses seres divinos, um testemunho de sua existência antiga e duradoura. Como o próprio alicerce da terra, eles guardavam os segredos da fundação do mundo e as histórias gravadas na pedra desde tempos imemoriais. Os Ourea eram deuses primordiais que personificavam as montanhas. Eles não eram simples mortais, nem deuses que habitavam o Olimpo. Eles eram as próprias encarnações vivas das montanhas, suas formas colossais alcançando os céus, seus corpos adornados com florestas exuberantes, riachos cintilantes e picos cobertos de neve. Eles se erguiam como guardiões da terra, suas almas ancestrais entrelaçadas com os próprios ossos do planeta. Cada montanha possuía seu próprio espírito único, sua própria personalidade que moldava a paisagem ao seu redor. Os Ourea não eram meros gigantes imóveis. Eles eram seres vivos com paixões e emoções, e não estavam imunes às intrigas do reino divino. Eles forjaram alianças e rivalidades, seus picos ecoando com o choque de forças titânicas e o estrondo da terra tremendo. Quando o sol mergulhava abaixo do horizonte, lançando as montanhas em uma tapeçaria de tons crepusculares, a área parecia ganhar vida com uma presença mística. Foi uma época em que os espíritos ancestrais das montanhas despertavam, sussurrando segredos antigos àqueles que ousavam ouvir, onde os mares rugiam com poder indomado e as profundezas guardavam segredos além da compreensão mortal. Havia uma divindade primordial, conhecida como Pontos. Pontos não era apenas um deus dos mares, mas a personificação de todas as águas que embalavam o mundo, desde as ondas furiosas do oceano aberto até as suaves ondulações de um lago isolado. Cada corpo d'água devia sua existência ao toque divino de Pontos. Ele era o próprio sangue vital da terra, uma força primordial que moldou os contornos da superfície do mundo. Pontos, a personificação viva do vasto e tempestuoso mar, era uma força da natureza que exigia respeito e despertava tanto medo quanto admiração nos corações dos mortais. A cada onda que quebrava na praia, Pontos despertava a imaginação de mortais e deuses igualmente. No entanto, os mares não eram apenas um reino de benevolência. Eles guardavam perigos e mistérios que testavam a coragem daqueles que ousavam explorar suas profundezas. Pontos era tanto temido quanto reverenciado, pois não era um deus com quem se podia brincar. Seu domínio se estendia muito além do horizonte, onde a luz do sol beijava as águas e os mistérios das profundezas permaneciam ocultos aos olhos mortais. Dentro dos vastos oceanos, ele governava um reino de criaturas, míticas e temíveis, seres que dançavam na escuridão com uma graça fosforescente. Os mares guardavam histórias tanto de maravilha quanto de terror, e Pontos presidia sobre tudo isso com uma presença régia digna de sua natureza divina. Quando o sol mergulhava além do horizonte e as ondas abraçavam a terra em um fluxo e refluxo atemporal, a presença de Pontos parecia se estender pela eternidade, um lembrete de que os mares guardavam segredos que nem mesmo os deuses podiam compreender totalmente. Por fim, havia Urano, a personificação divina do próprio céu. A presença de Urano se estendia por toda a vasta imensidão acima, alcançando até onde a vista podia enxergar e além. Ele não era uma divindade confinada a um local ou reino específico, ele era o próprio sopro do cosmos, a força intangível que envolvia o mundo. Urano era uma figura de imenso poder e autoridade, seu domínio alcançando desde os céus mais altos até a terra abaixo. Seu olhar penetrava as profundezas do cosmos, testemunhando o grande tecido da existência com uma clareza inabalável. Urano era a abóbada celeste, a infinita extensão de estrelas e galáxias que adornavam o céu noturno. Quando a noite caía, ele surgia com sua corte celestial, cada estrela uma alma radiante que dançava no abraço escuro de Nix. Mas o domínio de Urano sobre os céus não se limitava à noite. Ele também presidia as horas do dia, sua presença entrelaçada na tela azul do firmamento.
Ele era o guardião da ordem celestial, garantindo que o Sol, a Lua e as estrelas se movessem em órbitas harmoniosas, lançando seu brilho luminoso sobre a Terra. Como personificação do céu, Urano não era um observador passivo. Ele também exercia seu poder sobre o reino mortal. Foi de seu sopro que nasceram os ventos, levando tanto suaves brisas quanto tempestades impetuosas por toda a terra. A chuva que nutria a terra também estava sob seu comando, assim como o trovão e o relâmpago que cortavam os céus escurecidos. O domínio de Urano era um reino de forças dinâmicas, onde os elementos se encontravam e colidiam em uma sinfonia de proporções cósmicas. A dança cósmica da criação continuava, enquanto cada divindade ocupava seu lugar no intricado tecido da existência. Eles também deram origem a inúmeras outras divindades, cujos poderes estavam todos entrelaçados para moldar o universo. Nessa dança cósmica de deuses e forças, o universo encontrou seu ritmo e a criação se desdobrou como um grande tapete, com seus fios entrelaçados em harmonia divina. Da vastidão sem limites antes do nascimento do tempo, o mundo surgiu, um reino de maravilhas e mistérios além da compreensão mortal, um testemunho da beleza eterna e da complexidade da existência. No entanto, em meio à harmonia celestial, uma conexão majestosa de grande significado começava a emergir. A união de Gaia e Urano estava prestes a gerar descendentes poderosos, uma linhagem destinada à grandeza que alteraria o curso do cosmos para sempre.